Boa tarde a todos. Nós gostaríamos de dar início ao último painel deste 8º encontro da média e pequena mineração para discutir os planos estaduais de mineração e o papel dos estados no desenvolvimento ao setor de mineração. Brevemente, eu só queria dizer que este encontro da Nacional da Média e Pequena Mineração, ele tem muito a ver com a questão dos estados, porque ele nasceu, o primeiro encontro nasceu por iniciativa de uma entidade que existiu no passado chamada ABMIN, Associação Brasileira das Entidades Estaduais de Mineração, que infelizmente foi descontinuada e agora a gente vê novamente os estados retomando um processo de influência dentro nas políticas do setor, né? E isso é muito importante, né? Para o crescimento da mineração. Para moderar esse painel, eu gostaria de convidar a nossa conselheira, com muita honra para nós, da Brasil Mineral, professora e professora da Universidade Federal do Pará, economista Maria Amélia Henriques. Obrigada, Chico. É uma honra estar aqui representando o Conselho da Brasil Mineral nesta mesa, que é uma mesa que a gente espera que seja emblemática, o início de uma discussão do sistema estadual de mineração, muito sonhado, né? Tivemos uma excelente reunião agora pela manhã, 12 estados estavam presentes, 16 confirmaram, mas a gente sabe que às vezes tem problema de agenda. Então, essa mesa a gente vai conversar sobre os planos estaduais. Muitos estados estão sentindo a necessidade de pensar no seu planejamento e a gente vê que é um momento, como diz o Vicente Lobo, da conjunção das estrelas, né? Que é um momento que o setor mineral está sendo chamado para resolver problemas críticos da civilização e os estados têm que se preparar para lidar com isso. Então, com muita honra, eu gostaria de chamar aqui, para compor esta mesa do plano, a Lívia Parreira, que é a coordenadora do Plano Estadual de Mineração daqui de Goiás. Gostaria de chamar também o representante de Minas Gerais, o Pedro Sena, que também está nessa coordenação do Minas Gerais, está elaborando seu plano, eles estão no processo, metendo a mão na massa aí no plano, né? Pedro, seja bem-vindo. Gostaria de chamar o representante da Bahia, o Paulo Henrique Almeida, que também tem uma longa tradição de debates e discussões a respeito do plano de mineração. Representante do governo do Mato Grosso, Antônio João, seja bem-vindo. Uma honra de chamar aqui, nós temos duas representantes do Pará, Amanda e Poliana, mas a Poliana vem representar aqui sobre o Pará, que é meu estado, com muito orgulho, muita alegria. E não sei se o representante do Rio Grande do Sul, Otávio, se encontra. Ah, Otávio, por favor, Otávio. Eu tenho uma tarefa muito difícil e muito dura, porque me colocaram um teto de 3h30 ter que fechar esta sessão. Então, eu gostaria de pedir para os palestrantes um tempo de 10 minutos para a sua apresentação. A gente vai estar aqui, a ajuda da Mara, ela vai colocar o aviso quando chegar em 5 minutos, e depois, quando chegar em 2 minutos, para vocês se coordenarem no tempo. E aí sobram uns 20 minutinhos para a gente também trocar ideias entre a gente, tá bom? Então, como a anfitriã da casa é Lívia, eu vou abrir a apresentação com ela, que está na coordenação do Plano Estadual de Mineração. Lívia, com você a palavra. Só me ensina como é que usa isso daqui. Alguém pode orientar aqui? Como? Essa... Thank you.
Vou tentar não precisar de ajuda durante a apresentação, para economizar tempo. Então, meu nome é Lívia Parreira, coordenadora do PERMI Goiás, que é o slogan aí do nosso Plano Estadual de Recursos Minerais. E a primeira pergunta que eu fiz quando eu cheguei na Secretaria de Indústria e Comércio é: cadê o plano de mineração? Para minha surpresa, não temos, foi essa a resposta. E aí, nossa, como que a gente vai trabalhar com um setor tão importante sem um planejamento mínimo para a gente definir programas prioritários? E esse foi o cenário. Na busca do que tinha em Goiás, a lei nossa tem um plano de 91, então, mas o pessoal da remanescente da Metágua, a resposta foi não tinha. O pessoal está aqui e acompanhando nossa luta. Mesmo que Goiás tenha, por exemplo, nióbio, cobre, níquel, lá nos minerais estratégicos, não preciso perder muito tempo aqui, eu vou cortar meu tempo aqui, porque foi dito a importância de Goiás nesses últimos dias. Então, vou cortar o tempo bem aqui, mas eu quero focar que nós estamos, inclusive, iniciando terras raras. E a diversidade do estado de Goiás. Mais uma importância de planejamento. É um setor que tem muito para crescer em Goiás e uma diversidade enorme. Então, qualquer política estadual de mineração, ela vai ter que considerar toda a diversidade. Aí nós fizemos esse mapa com o que for triângulo colorido são os minerais estratégicos de potencialidade de exploração e os demais, essas bolinhas, totalizando aí quase 5 mil solicitações já na fase de apta para exploração. E aí como que nós pensamos esse plano? Alinhamento com o governo federal, não precisava de inventar a roda. A gente pode regionalizar a roda, mas inventar não precisa para ganhar tempo também. O último estudo feito em Goiás foi 2002, um diagnóstico. Então, nós tínhamos 20 anos para suprir de estudos. E aí nós pensamos nas parcerias. Começamos pelas parcerias e eu falo que é uma ação contínua. Primeiro passo foi a parceria, por quê? Nós fomos perdendo a equipe técnica ao longo desses 20 anos. A Metágua já foi referência. Sem Metágua, como que o estado de Goiás se organizou ou não se organizou ao longo dos últimos anos? E aí a gente tinha um desafio muito grande pela frente, e estamos ainda com esse desafio para ser enfrentado, e a ação contínua. E aí foram as parcerias. Começamos com a parceria porque o dinheiro não estava garantido para o projeto. Então, de qualquer maneira, a gente tinha um dever de casa, e foi através das parcerias inicialmente. Aí o nosso planejamento, e aí cumprindo com um viés de controle social de política pública, a parte de debates, só para vocês terem uma noção. Nós estamos com 30% de debates promovidos. Nós estamos fazendo debates regionais. Nós estamos indo nos municípios, selecionamos um mapa aí, percorrendo Goiás, fazendo oficinas, e têm sido muito produtivas. O diagnóstico está em fase de 20%. E aí a contratação. Uma diferença do plano estadual de mineração do estado de Goiás é que a contratação se deu através de, primeiro, então como que a gente pensou? Primeiro as parcerias. E aí, lá no início, nós tivemos as parcerias de algumas universidades, do Serviço Geológico do Brasil, da CIEG, e fomos avançando inicialmente nesse pilar da parceria. E depois para contratar. A gente tinha dinheiro em caixa ainda? Não, não tínhamos. Qual a melhor maneira de contratar um serviço de qualidade com acordo de cooperação, universidades? E aí, no passo futuro, firmamos convênio e contratamos Universidade Federal do Pará, Universidade Federal de Catalão e o UFG. E dentro disso, nós trouxemos também a nossa Universidade Estadual de Goiás. Vou passando. Aí, cadê? Não foi. E aí as nossas fases previstas, né, os cadernos que estão disponibilizados no site, que logo mais a gente mostra onde. Travou? Ok. Então, vamos lá, pensando. Um é os pilares, pode voltar. Ou não está voltando? Então, eu falo dos pilares, não tem problema. Aqui. Então, vamos lá. Como que era o nosso planejamento? Tínhamos que definir os pilares. Um diagnóstico de 2002, 20 anos sem um planejamento, e o que fazer?
Vamos lá. Parcerias, é o que eu disse. Não tinha como avançar um milímetro sem parcerias. E foi a primeira coisa que a gente atacou. A primeira frente foram as parcerias. E a segunda frente pensada. Nós sabemos exatamente o que o setor precisa, o que o gestor municipal precisa, o que a sociedade precisa? Não. Então, nós precisamos de atacar também na frente de participação social. E os outros dois pilares são o de imersão técnica, né, que aí é o trabalho dos nossos pesquisadores, definindo aí os cadernos das cadeias produtivas e dos fatores críticos de competitividade. Os cadernos estão aqui para ilustrar. Não é nada muito diferente do que é necessário em cada estado, passando por todos os temas importantes dentro de um planejamento de longo prazo. O tempo já está correndo, então, esses 16 assuntos, temas previstos dentro desses cadernos, esses 16 são os escolhidos dentro dos vários. Então, assim, já que o tempo está curto, vou falar dois. Então, vamos lá. Estudos de oportunidade de crescimento do setor mineral. É um tema lá dos nossos cadernos. E outro é infraestrutura, minerais estratégicos e críticos, e por aí vai. Depois vocês acompanhem no nosso termo de referência que está no site do PERM. Já que é para correr, vamos correr. Ele está de implicar, então eu vou falando. E aí lá, para ilustrar as parcerias. Aqui fica muito evidente a sorte que tivemos em tantos parceiros que angariamos. E também demonstra o tanto que estava todo mundo esperando uma proatividade do governo estadual. Então aí, nós estamos com 30% de execução do plano e somos mais de 30 parceiros para elaboração, construção e implementação desse plano. Pode passar. Percorremos 6 cidades, e aí Goiânia, Barro Alto, Niquelândia, Crixás, Campos Verdes e Cristalina. Nesse encontro, por exemplo, o pessoal que a gente contactou e conversou lá de garimpeiros e mineradores e servidores municipais vinculados à mineração, eles estiveram aqui ao longo desses dias. Então, assim, já mão de obra, né, pessoal que vai multiplicar lá na regional, o que tem todo esse arcabouço técnico-científico, todo esse conhecimento tem sido passado. Então, mais de 600 participantes. Participantes efetivos, que pegam o microfone e dão opinião, que anotam no formulário de participação e que a gente está com todo esse espelho de participação no site do PERM também, com os relatórios das oficinas. E aí, nas cidades, a gente variou os temas conforme a regional, porque o nosso olhar está sendo muito regional. Vou pular o cronograma, só para demonstrar onde a gente vai passar, lá no site do PERM, depois vocês acompanham, para quem quiser acompanhar. Para ilustrar. E aí, a participação de vários tipos de atores, desde sociedade, aí nós podemos ver Vessani lá no nosso primeiro encontro, o Tasso em Campos Verdes, presidente da FGM aí, e o governador lançando o nosso projeto. Aí a parte excelente da participação vieram as demandas. Logo de cara, sai de uma oficina, já sai com o dever de casa. Sai de uma oficina, sai com o dever de casa. Foi isso que foi acontecendo. Aí a gente selecionou alguns. Majoritariamente, formação, capacitação e qualificação pessoal, profissional. Isso aqui são as demandas de quem estava nos dizendo, não é ainda dos pesquisadores. Os pesquisadores, as demandas vão ser analisadas nos seus relatórios, que não são esses. Esse é só a demanda que a gente está escutando, que a gente está lendo, que é o que o setor está almejando, o pequeno, médio minerador está almejando e os gestores municipais também. Apoio técnico aos pequenos e médios mineradores, desenvolvimento socioeconômico do CEFEM, que foi uma pauta de hoje da nossa reunião, então estava aí. Melhoria da ampliação de infraestrutura e por aí vai. Conhecimento geológico, é maciço também o pedido de aumento. Aumento do conhecimento e disponibilização, e por isso nós fizemos um acordo com o Serviço Geológico para poder utilizar a plataforma que eles estão desenvolvendo. Passou? Está passando ou não está passando? Então tá, temos as demandas que foram surgindo ao longo das reuniões. E aí, projetos e ações já decorrentes das reuniões. Então assim, caminhamos 30%. Já temos um monte de demanda, mas também já temos projetos. Programa Goiano de Agrominerais é um, levantamento aerogeofísico Nordeste Goiano outro, desenvolvimento tecnológico e aproveitamento dos rejeitos de quartzito em Pirinópolis outro, Rota das Joias outro. E aí são programas regionais, muito regionais, inclusive, que foram nascendo. Portal do Minerador,
No site do PERM tem as informações de acesso facilitado, que é uma demanda do pequeno minerador, está lá. E aí, por fim, reestruturação do Conselho de Mineração do Estado de Goiás, com a proposição da Câmara Temática envolvendo as comissões e as câmaras temáticas de Assembleia, de CIEG, de FIEG, além da OAB. E o que vem pela frente? É meio desesperador pensar na gama de possibilidades. Então, a gente precisa de organizar o que vem pela frente e como que a gente vai construir. Como que vai implementar, porque, igual foi dito hoje na reunião, um plano maravilhosamente elaborado, sem implementação, é letra morta, e nós não precisamos disso mais. E aí, estamos lá, conversando os objetivos e ações estratégicas em programas de governo, e é para isso que nós estamos construindo o plano, para definir, ao final, programas de governo regionais. Então, vamos olhar para a localidade, o que a localidade precisa, o que o governo pode fazer, o que o setor mineral precisa, e transformar em programas. E aí, incentivos, fomento com informação, apoio institucional, e por aí vai. E o mais importante, na minha opinião, é definição de indicadores de monitoramento de política. Para quê? Tem uma política iniciada, se ela não for monitorada, vai morrer também. Né? Então, precisa de ter... A construção dessa política está sendo tão participativa porque os próprios atores vão cobrar. E aí nós vamos dar como que eles vão cobrar. Porque é para cobrar da gente. Ó, vocês estão implantando uma política? Então, a gente precisa de ter o olho do controle social efetivo em cima do Estado. E a implantação do plano de governança, porque a gestão desses programas, né, a continuidade de tudo isso precisa ser pensado. E o GOL, né, que eu falo, que é a atualização da nossa lei de 91, mas uma atualização de lei baseada em estudo, pesquisa, participação e demanda. Não é uma troca de papel com atualização de prateleira. E na correria é isso, viu, Maria Amélia? Olha, Lívia travou 10 minutos certinho. Obrigada, Lívia. É, teria muita coisa para dizer, eu tenho a honra de estar colaborando, eu acho que um dos valores agregados importantíssimos nessa parceria com as universidades é também estar formando mão de obra. O Estado está fomentando a academia e esse pessoal que está envolvido no plano são pessoas que vão estar com familiaridade com o setor mineral para vir tanto para a iniciativa privada quanto para a iniciativa pública. Então, eu gostaria, na sequência, de chamar o Pedro Sena, que é de Minas Gerais. E eu acho que eu vou mudar de local aqui, porque eu estou bem na frente da câmera. Vou passar para o lado daqui. 10 minutos, Pedro. Obrigado. Boa tarde a todos. Meu nome é Pedro Sena, sou presidente de Política Minerária, Energética e Logística na Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais. Vou falar com vocês aqui um pouco a respeito do Plano Estadual de Mineração, atualmente em curso e com prazo de término para fevereiro de 2024. Bom, em primeiro lugar, deixar claro, né, e mostrar aqui uma parte importante aqui que norteia as nossas políticas públicas e ações governamentais é que Minas Gerais hoje é um estado aberto aos negócios. Com quem que eu... Isso, obrigado. Tá. Obrigado. É um estado aberto aos negócios hoje. Por quê? A gente entende que o desenvolvimento econômico ele pode ser alcançado através de investimento. E não precisa ser só do Estado. Né? Então, nesse sentido, é importante dizer, Minas Gerais hoje tem 302 anos, pouco mais de 302 anos de idade. Né? É um Estado que tem aí, o único da federação que tem uma atividade econômica no seu nome. Né? Então, isso mostra a pujança da mineração para toda a população. E uma coisa que é muito importante é mais da metade dos 853 municípios aqui do nosso estado, eles arrecadam CFEM, ou seja, mais da metade tem uma atividade mineral atualmente em curso. E a gente entende que mineração é indutora do desenvolvimento econômico. Motivo pelo qual a gente está empreendendo essa ação inédita, que é o Plano Estadual de Mineração. Isso porque também órgãos de controle indagaram o Poder Executivo sobre a execução do Plano Estadual de Mineração, pelos motivos que eu acabei de dizer. E aí, nesse sentido, o TCE nos cobrou, a gente também já tinha a ideia de formatar
um plano, mas não tão robusto igual é esse que está sendo executado atualmente, e finalmente saiu do papel. Por favor, pode passar mais um slide. Bom, ele é um instrumento articulador, vai trazer ali várias partes para poder conversar, para a gente depois, como gestores públicos, a gente conseguir pensar políticas públicas para a cadeia produtiva do setor mineral. Então, é um plano que vai dialogar com a sociedade, ele dialoga com o mercado, ele dialoga com as instituições, de forma que ele vai dar essas diretrizes ao seu fim em 2024, em fevereiro. Pode passar, por favor. Bom, como justificativas, né, eu já falei um pouco disso, a representatividade da mineração para Minas Gerais é enorme. A título de exemplo, um dado atual, né, nós já atraímos mais de 300 bilhões de reais em investimentos para o Estado via protocolos de tensão desde 2019 para cá. No topo está a mineração. Ou seja, os investimentos estão vindo para os municípios e a gente precisa pensar como que a gente vai desenvolver essa cadeia produtiva a médio e longo prazo. Política pública para desenvolvimento econômico, ela acontece a médio e longo prazo. Para a gente ter o resultado, a gente tem que atuar no curto. Então, se ele é um instrumento articulador, como que eu vou fazer a política pública ser eficiente se eu não conversar com a Secretaria de Meio Ambiente, com a Secretaria de Desenvolvimento Social, com a Secretaria de Estado de Fazenda, com o mercado, com a sociedade, com as prefeituras? Então, é isso que a gente quer com o Plano Estadual de Mineração. A gente licitou, um consórcio ganhou, duas empresas de consultoria estão executando esse plano em parceria com a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, e no fim, quando for apresentado o plano, a gente vai conseguir produzir as políticas públicas e implementá-las a nível de governo. Pode passar, por favor. Então, é um instrumento de planejamento para boa gestão, né? Promover desenvolvimento e implementação de ações interinstitucionais e projetos estruturantes. O foco é desenvolvimento econômico. E pela literatura econômica, desenvolvimento econômico é um aumento de bem-estar e oportunidade para a população. Um dos vetores é a geração de emprego e renda. Então, o que a gente quer? A gente quer qualificar a mão de obra, a gente quer criar postos de trabalho dentro da cadeia produtiva, a gente quer, no fim das contas, dar oportunidade para que os municípios se desenvolvam. Na Minas Gerais é um estado hoje que ele tem dimensões de um país, né? Nós somos maiores que França, que Espanha. Então, tem uma heterogeneidade muito grande. Todos vocês aqui sabem, né? O norte do estado é menos desenvolvido do que o centro-sul. Como que a gente pode nivelar isso? A gente sabe que no norte do estado tem grandes recursos minerais. O lítio é um deles. Então, é um vetor para poder desenvolver essa parte do estado, essas regiões. Pode passar, por favor. A abrangência do plano é o estado inteiro. Então, as mesorregiões 7, 8 e 10 ali são as que a gente entende que tem grande potencial de desenvolvimento dentro do plano, principalmente a mesorregião 7, onde tem as maiores reservas de lítio do país. A gente quer que o Vale do Lítio se desenvolva para trazer desenvolvimento para o Vale do Jequitinhonha, região de menor IDH do nosso estado. Não preciso nem dizer ali da mesorregião 3 e 2, onde está a capital, Belo Horizonte, ali está o quadrilátero ferrífero, uma região de forte adensamento populacional que impõe enormes dificuldades para que o poder público consiga viabilizar a cadeia produtiva de maneira sustentável, que é o que a gente quer. Então, existem diversas complexidades envolvendo a mineração no nosso estado e o plano vem para tentar equalizar isso de certa forma e mostrar para a população que o marketing da mineração ele não é negativo, muito pelo contrário. Pode passar, por favor. As principais etapas são 5, então a gente está falando de metas, e são 5 metas com 11 etapas, a etapa final é o plano consolidado. Não vou passar com detalhes por conta do tempo, mas a gente olha para os grandes, para os médios, para os pequenos, a gente olha para a reconversão produtiva de territórios minerados, o que vai ser dos municípios quando a mineração acabar, o que vai ser de Itabira quando a Vale foi embora, o que vai ser de Conceição do Mato Dentro quando a Anglo foi embora. Então, a partir da mineração, desenvolver outras cadeias produtivas, isso também é tema do projeto. Bom, linhas de pesquisa, para a gente olhar para as questões tecnológicas, avaliações de cenários futuros também é algo extremamente importante para as políticas públicas a médio e longo prazo. Matriz insumo-produto, mapeamento das cadeias produtivas, e, no fim, a gente tem as diretrizes que a gente pretende implementar via política pública. Pode passar, por favor.
Bom, aspectos econômicos eu já falei até bastante um pouco. Eu já falei bastante a respeito desses aspectos econômicos, mas eu queria ressaltar aqui um ponto que eu não posso deixar de falar. Nosso passado ele não é muito agradável em Minas Gerais, e isso refletiu no Brasil como um todo, né? Os episódios ocorridos em 2015 e 2019, rompimentos de barragem, fizeram com que o governo, junto com o Ministério Público Federal, o Ministério Público Estadual, Defensoria Pública Estadual, Tribunal de Contas do Estado, assinassem o termo de acordo de reparação pelo rompimento da barragem de Brumadinho. São 37 bilhões de reais que vão ser destinados para o governo de Minas Gerais devolver para a população em infraestrutura, em energia, em rodovia, em saúde, educação e outras obras que são essenciais. Mas mais importante do que isso é sempre lembrar aqui, deixar muito claro que esse projeto ele é financiado com recurso do termo de reparação, que muito infelizmente vitimou 272 pessoas, das quais 3 ainda estão lá em Brumadinho, e o Estado está lá presente com o Corpo de Bombeiros para tentar encontrar os restos mortais e dar conforto para essas famílias. Isso precisa ser dito. E o que a gente espera também com o plano é, dado que o que financia o plano não é, usar mal o recurso, vamos dizer assim, né? Hoje, atualmente, esses dois episódios que aconteceram em Minas Gerais trouxeram um estigma muito negativo para a mineração. Senhoras e senhores aqui, né, de outros estados sabem bem disso. Então, é nosso papel como poder público, como gestores públicos, mostrar para a população que a atividade mineral no estado ela não pode nunca ser demonizada. Então, isso é muito importante de ser dito. E o que a gente quer é promover o desenvolvimento econômico através dessa cadeia produtiva. Pode passar, por favor. Pedro, um minuto. Ok. Já passou, né? Pode passar mais um? Pode passar. Bom, vou usar esse último minuto, já que meu contato está ali, pessoal, fica à vontade, e-mail, WhatsApp, qualquer hora e dia. Deixar muito claro que o Plano Estadual de Mineração ele está atualmente em curso e ele tem uma sinergia também com outro projeto muito grande que está sendo executado pelo governo de Minas Gerais hoje, pela Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, que é a Avaliação Ambiental Estratégica para o Minério de Ferro. Os dois projetos conversam entre si. E por que tem um só para o minério de ferro? Porque a representatividade do minério de ferro para a nossa economia é gigantesca. Né? Então, são dois projetos que se complementam. Então, é até importante dizer essa peculiaridade em Minas Gerais. A gente tem um plano estadual de mineração que fala de todas as substâncias minerais, inclusive o ferro, e um só para o minério de ferro, que está atualmente em curso também, licitação, empresa de consultoria está nos ajudando. E, no fim, os objetivos são os mesmos, implementar políticas públicas para a cadeia produtiva desse setor. Então, fica aqui meu agradecimento pela oportunidade. Obrigado. Estou à disposição aí. Obrigada, Pedro. Obrigada pelo rigor aí do tempo. A gente vê muita similaridade, né? Essa importância que o Pedro ressalta da participação social e da mineração ser uma plataforma para o desenvolvimento. Eu acho que essa que é... Não é um plano de mineração... Claro que a mineração exige todo um trabalho de fomento, de suporte, de apoio, mas é a mineração vindo para ser essa alavanca para o desenvolvimento econômico, que é a grande preocupação dos estados. Então, eu tenho muito a honra de chamar também o Paulo Henrique Almeida, que já está aí no palco, que vai falar sobre o plano e sobre os projetos de mineração da Bahia. 10 minutos, Paulo. Obrigado. Boa tarde a todas e a todos. Em nome da Secretaria do Desenvolvimento do Estado da Bahia e do secretário Ângelo Almeida, eu agradeço o convite. É uma honra para mim estar aqui. Em rápidas pinceladas, como diria o Milton Neves, a Bahia, vocês sabem, é considerada a terceira província mineral do país. Nós disputamos com Goiás a terceira posição, né, na produção mineral, né? E somos um dos estados que mais tenha atraído nos últimos anos investimentos em pesquisa mineral. Né? Nós temos ficado segundo o IBRAM, entre primeiro e segundo lugar na atração de investimentos em pesquisa.
Paradoxalmente, apesar disso, nós estamos bastante atrasados na elaboração de uma política mineral contemporânea e na preparação do plano estadual de mineração. Apenas esse ano, o novo governo, o governo do governador Jerônimo, autorizou finalmente a contratação de consultorias para a elaboração do plano, né, em parceria com nós, lá da SDE e, evidentemente, da Companhia Baiana de Pesquisa Mineral, a CBPM, que é nosso principal ativo público na área, como vocês sabem também. Nós temos esse potencial grande de mineração e, além disso, a Bahia tem uma grande tradição que perdura de mineroindústria, né, com algumas empresas que são até modelo no setor, né, não vou citar aqui, né, mas que continuam lá. Até por isso, nós estamos pensando na Bahia fazer um plano que não se limite à mineração, mas um plano que pense, né, o cluster, o complexo, né, o ecossistema, como se diz hoje, né, que envolve a mineração, incluindo, evidentemente, a mineroindústria, mas também toda aquela rede de serviços dos quais dependem hoje a mineração, seja a jusante, como, por exemplo, serviços de logística, seja a montante, como, por exemplo, os serviços intensivos em conhecimento, inclusive, evidentemente, pesquisa mineral, né, análise, laboratórios, formação de mão de obra qualificada, etc., etc., etc. Então, nós temos, provavelmente, vamos estar chamando nosso plano de plano estadual de mineração e mineroindústria para chamar atenção para essa questão. As nossas justificativas não se diferenciam das justificativas já apresentadas aqui nesses dias de seminário, não só hoje, mas também ontem e anteontem. Em primeiro lugar, o fato de que a ruptura das cadeias globais de valor que aconteceu nos últimos anos, não só com os conflitos China-Estados Unidos, né, que tende a perdurar, né, a história mostra que conflitos pela hegemonia mundial duram pelo menos algumas décadas, né, e a saída, a passagem do bastão de uma potência para outra é, em geral, bastante conflituosa, né. O caso da Inglaterra para os Estados Unidos, eu acho que pode ser visto como exceção na história mundial. Um outro conflito que deve deixar um legado duradouro do ponto de vista da ruptura das cadeias de valor, nós já conversamos sobre isso aqui, é o conflito russo-ucraniano. A Europa não vai se voltar voltar à posição de dependente, né, dos russos no abastecimento de matérias-primas estratégicas, seria meio suicida, né? Isso é aliado juntamente com o fato de que o Covid não foi a primeira pandemia que a humanidade enfrentou e certamente não será a última na medida em que a globalização avança, o turismo, etc., etc. Então, a questão da substituição não só das exportações que se abrem, né, com essas rupturas, mas a questão da substituição de importações também, nós acreditamos que veio para ficar, né, porque não se trata mais simplesmente, como do ponto de vista neoliberal, de substituir as importações que podem ser dos produtos que podem ser produzidos aqui com maior eficiência. Não como os Estados Unidos estão mostrando agora, e a própria Europa também, se trata de substituir importações pensando na resiliência da economia nacional e na segurança nacional. O caso mais evidente do ponto de vista brasileiro, nessa crise que se abriu com o Covid e com esses conflitos, é o caso dos fertilizantes, como a gente já discutiu aqui. Mas, né, para outros produtos também, isso é certamente importante. Não vou falar do significado óbvio e ilulante da quarta revolução industrial, inclusive com o uso de novos materiais, etc., isso já foi discutido aqui, também da reconversão ambiental, que foi tema exaustivamente tratado aqui, sobretudo do ponto de vista da transição energética. Nossos objetivos também são bastante comuns com o plano
Acho que da podia Bahia. Circular a apresentação do Paulo, né? Que aí está preocupado com o tempo, né? Circular, hein? Eu estou dispensando a. Isso vai ficar disponível para quem quiser olhar depois, porque isso vai acabar me atrasando. Nós queremos apontar oportunidades de atração de investimento, né, exportações e substituição de importações. Com isso, também, melhorar o nosso marketing público, né, do Estado da Bahia e de suas potencialidades nessa área. Queremos um marco regulatório estadual que aponte uma política mineral, né, que defina diretrizes, né, objetivos para o governo estadual, mas que crie também um conselho, né, estadual de mineração que reúna, que crie um fórum, a gente não tem isso atualmente no Estado, que reúne empresariado, governo, academia, associações de classe, etc., num lugar que se reúna constantemente, permanentemente, para debater problemas e soluções. Né? Nós queremos a definição, por lei, da periodicidade do plano estadual de mineração. Não se deve fazer um plano agora e daqui a 20 anos, né, fazer um outro, mas de ter algo que se atualize a cada 4 anos, né, e que dialogue com o PPA, com o Plano Plurianual de Atividades, né, que é o caminho pelo qual o governo coloca recursos na economia estadual. Nós queremos também uma coordenação maior entre a pesquisa mineral feita pelo Estado, que é significativa, inclusive porque nós temos uma companhia estatal importante nessa área, a CBPM, né, com o fomento e a atração de investimentos, né, e que dialogue também com o planejamento logístico do Estado, feito pela Secretaria de Infraestrutura. Então, a ideia é ter um plano que diga, olha, nós precisamos da espinha de peixe da ferrovia Oeste-Leste, porque nós precisamos de carga para a ferrovia, para sustentar a ferrovia no longo prazo. Né? A Bamin só não resolve, a soja do Oeste Baiano não só resolve, nós precisamos de mais minerais que gerem carga para a ferrovia. E, ao mesmo tempo, nós temos prioridade para tais e tais províncias, tais e tais regiões, né? Definidas pela CBPM e por outras fontes, e que a gente possa planejar a expansão rodoviária, ferroviária, né, e até a aeroviária, de repente, regional, né, levando em consideração uma estimativa das demandas futuras para o transporte de carga. Nós queremos ainda, por suposto, né, planejar a expansão dos recursos humanos, mas não só dos recursos humanos demandados pela mineração e pela mineira indústria, mas também dois serviços tecnológicos. Nós estamos avançando nessa área, né? Nós sabemos que a atração de empresas industriais, inclusive da mineração, como eu estava dizendo há pouco, é fortemente dependente do tecido, né, de serviços especializados que vão fornecer, né, os insumos materiais e imateriais para a atividade. A empresa industrial tende a ser cada vez mais enxuta, né, focada no seu core, né, nas suas competências essenciais, e tendendo a terceirizar, subcontratar. Então, quem tiver isso tem uma atração, um potencial maior, né, que vai além dos incentivos fiscais, porque oferece, né, o que outros, de repente, estados não vão estar fornecendo. Finalmente, nós queremos, como todos vocês, isso foi ponto também, vou parando por aqui, reforçar o marketing da própria mineração. Né? E aí eu vou fazer um comentário final, é uma observação que eu estava fazendo hoje de manhã. Nós assistimos à defesa da mineração aqui, na maior parte das exposições que eu assisti, do ponto de vista estritamente ambiental. Né? A maior parte da pegada ambiental, comparação de saída da pegada ambiental da mineração com o agronegócio, etc. Muito justo, né? O foco pode ser até definido como esse, mas existem uma série de outras críticas, né, que a mineração sofre e que têm que ser rebatidas, né, pelo nosso marketing. Né? De saída, por exemplo, outra questão que também foi discutida, mas com menos ênfase aqui, que é a questão do descomissionamento, da desativação das minas. De novo,
né, a comparação pode ser feita. Então, eu estava falando hoje de manhã, eu venho de um estado no qual a Ford Motor Company, né, implantou uma fábrica, né, de automóveis em 2001, empregando direto e indiretamente 7 mil, depois 5 mil operários, que era simplesmente a planta mais moderna na época, robotizada, etc., da Ford no mundo. Em 2021, 20 anos depois, a Ford resolveu, nos Estados Unidos, encerrar essa atividade. Né? Destruiu metade dos empregos industriais do nosso polo, em Camaçari. Né? Abalou a arrecadação do Estado. Então, a desativação de uma Ford, certo? Acaba tendo um impacto muito maior do que a desativação de uma mina. Ou seja, moral da história, nós vivemos numa economia em que, estou terminando, numa economia em que tudo é passageiro, inclusive o motorista e o cobrador. Não é exceto como antigamente o motorista e o cobrador, não. Inclusive o motorista e o cobrador, como de fato é. Né? Tudo que é sólido se desmancha no ar. E a mina, a mineração, não é exceção a isso. Né? Muito obrigado. Tá certo. Obrigada, Paulo, pelo rigor aí no tempo. Eu gostaria de ressaltar a importância, né, da Bahia estar atraindo investimento e da sua fala, esse olhar para o cluster. O cluster mineiro, quer dizer, a gente observa e faço coro com a sua fala, que realmente o setor está ficando, por toda a evolução da indústria 4.0, a necessidade de aumento de produtividade, o setor cada vez mais enxuto. Aonde é que a gente vai gerar emprego para desenvolver o Estado? Nos serviços. E os serviços, eles não são serviços exclusivos para mineração, e aí pode ser uma chave da diversificação produtiva. Então, é muito importante esse olhar e a gente está com esse olhar também no plano. Eu gostaria de passar a palavra para o colega do Mato Grosso, por favor, Antônio João, 10 minutos aí para a política do Mato Grosso. Obrigada. Boa tarde. Obrigado aqui pela oportunidade de representar Mato Grosso. Eu vim falar em nome da SEDEC, né, e da Metamate. Tá bom? Na verdade, o que a gente nota nessa discussão, é que a gente já está há bastante tempo na praia, né? Mais de 40 anos. Na década de 90, nós passamos por isso no Mato Grosso, né? Discutindo o plano diretor de mineração e se chegando à conclusão de qual era o papel do Estado, qual a função do Estado, que instituição deveria representar os Estados, até em função da falência da BEMIN, que era uma organização que foi criada, conforme o Francisco relembrou, para juntar as empresas estaduais de mineração, que hoje só restaram duas, por acaso, a Metamate e a CBPM. Né? E a gente tem, né, nessa questão legal, institucional, as competências totalmente sentadas na União, né? E a questão do artigo 23, que nunca foi regulamentado, e que está levando os estados, inclusive levou Mato Grosso ano passado, a criar a lei do cadastro da taxa, quer dizer, criando uma oneração a mais no setor, mas fundamentalmente devido à falta de acesso aos dados do setor. Quer dizer, o Estado não tem acesso à RAL, não tem acesso à declaração de pesquisa, e essa falta de sinergia dentro as instâncias federais, federal e estadual, está levando a cada vez mais a gerar cadastro, gerar outros tipos de carimbos e protocolos que nada ajuda o setor. Pode passar. Pontos para reflexão. É essa questão que a gente falou, que, na verdade, se você olhar a saúde, educação, infraestrutura, todo tem esse compartilhamento. No caso da mineração, não. É o setor mais apartado. Né? A gestão... Essa questão que eu coloquei ali, né? Muita burocracia, confidencialidade em tudo, né? Agora você pensa num cidadão que quer regularizar um porto de areia lá em Colniza, lá.
O município de Colinas tem 300 quilômetros. É o maior município do Mato Grosso. Tem umas três vilas lá, tira areia clandestino, vai mexer com documentação, vai morrer louco o cidadão. Então, essa situação de quem representa o setor. Lá no estado tem a SEDEC, que é o braço político, e a Metamat, em tese, o braço técnico. Mas, na verdade, a gente fica perdido, porque nós não temos uma função específica. Eu sou geólogo da Metamat. E a gente já viu, a gente vai variando a função e as atribuições a gosto do governo que vai passar. Não existe. A gente fez aquele plano diretor em 94, mas nunca conseguiu realmente segui-lo, porque muda um governo, vem outras prioridades, outras demandas. Essa questão da função social dos recursos minerais, né? Eu achei interessante a apresentação dela, essa questão. A gente tem uma visão, a sociedade tem outra. O interior, que via a margem do Brasil, na verdade, quem está no sertão, ele não participa de nada. Se você não for lá consultá-lo, saber a opinião, escutar, você nunca vai conseguir fazer nenhum plano, porque você vai fazer a sua visão. E o Brasil está cheio de Brasis, então precisa realmente respeitar a diversidade, né? Essa questão da mineração de commodities, né? Como está muito focado o Pará, em parte em Minas Gerais, que tem excedentes comerciais em função do ferro, principalmente, Mato Grosso tem a mesma situação, é um estado que vive em função de commodities, basicamente soja e milho, que exporta mais de 20 bilhões. Só que o milho ano passado estava R$80 o saco, esse ano está 40. A soja estava 180, esse ano está 120. E o estado, como que fica? Então, a gente tem que ter mais diversidade econômica, mais, procurar ter uma diversidade, uma economia mais diversificada. E é fundamental no plano, né? A situação do Mato Grosso hoje é a sexta posição. Ano passado foi quinto, estava na frente de São Paulo, agora está atrás de São Paulo. E arrecada 6,8 bilhões, em torno de 3,1% do PIB, né? Pode passar. Essa questão da representação, que a gente... O que acontece? Nós estamos cansados, a gente vai e fala para a gente mesmo, como os colegas já comentaram aqui. E a gente não consegue levar isso para uma sociedade, para os outros segmentos da sociedade, né? E isso, de certa forma, reflete a questão política do setor, da representação política, né? Vocês, Minas, Goiás, Bahia, Pará, têm a felicidade de ter deputados, alguns senadores ligados à mineração. Mato Grosso não tem nenhum. Nem vereador ligado ao setor mineral. Né? Mato Grosso, por exemplo, vem sendo, há esses 4 anos, se destacando como o maior atrasador de investimento, considerando a taxa anual por hectare. Mas muito em função de coisas localizadas, né? Da descoberta de cobre lá na província de Alta Floresta, essa questão de insumos agrícolas, basicamente isso. Mas é muito pouco para um estado que tem a grandeza e a dimensão que tem. Pode passar. Essa questão dos 8 bens minerais, quer dizer, toda a pauta de produção mineral do estado se baseia em 8 bens minerais e 85%, tá, 90%, 85% em ouro e calcário. É muito pouco. Pode passar. Bom... Pode passar também, senão só para constar isso aí. Essas são as ações da Metamat, né? Que a gente tem trabalhado, nós não temos efetivamente um plano de governo, a gente trabalha em ações demandadas, né? Esse projeto que eu pessoalmente desenvolvo é esse, né? De ordenamento e regularização da atividade garimpeira. Pode passar? Nós estamos trabalhando também com essa plataforma de certificação, não só do ouro, mas também das cooperativas, porque tem muita cooperativa de fachada lá no estado. Pode passar.
O Mato Grosso, a maior pauta de importação do Mato Grosso é insumos, sais de potássio e fósforo, mais de 2 bilhões de dólares. Então, a gente está comprometido com isso também. Esse ano nós temos um orçamento de 60 milhões para fazer poços artesianos, já foi até licitado. Pode passar. E esse mapeamento geológico, nós estamos trabalhando nos escritórios regionais. Nós temos 3 escritórios regionais, a gente trabalha com parceria com a UFMT e a UERJ. Pode passar. Eu tinha feito uma apresentação que eu passei, mas a ideia que eu coloquei, nem me recordo que eu escrevi, mas era basicamente a gente aproveitar eventos como esse justamente para se tirar uma agenda, né? Porque falta, eu pelo menos, eu sou refratário, eu gosto de ficar lá para o sertão mesmo, mas é importante as pessoas que, quando tiver pessoas que vêm do interior, começar a juntar ideias e propostas para realmente alinhavar o que a gente enxerga, né? Por exemplo, na questão da lavra garimpeira. A gente, lá no Mato Grosso e Pará, que são onde é forte a questão da garimpagem e do regime de lavra garimpeira, você sente, por exemplo, a pessoa lá na Baixada Cuiabana tem 23 pequenas minerações, produz em média de 3 a 5 quilos de ouro por mês, né? 4 toneladas de ouro por ano. Eles estão lá lavrando a céu aberto, 80 metros de profundidade, com caminhões, com escavadeira de 20, 30, 50 toneladas. São pequenas minerações, mas eles não saem do regime de PLG, por quê? Se ele voltar para o regime da hora de pesquisa, ele tem que parar tudo, fazer sondagem lá na Baixada Cuiabana. É incompatível a sondagem, só se você fizer paliteiro, né? E aí ele vai voltar tudo para avaliar uma reserva que de difícil quantificação, né? Na verdade, precisa urgentemente, né, Tassi, fazer essa migração mais fácil. Digo, do garimpo virar pequena mineração. Parece uma coisa tão óbvia, mas no Brasil é um... É. Acho que era só isso, minha contribuição, já está bom. Obrigado, gente. Muito obrigada, Antônio. Eu gostaria de registrar aqui a presença do deputado federal Ricardo Barros, que está nos honrando aqui, assistindo esse painel. Gostaria de ressaltar aí a fala do Antônio da importância de perenizar os planos, né, não ficar sujeito aos governos de plantão, mas sim ter um projeto mais de longo prazo. A gente vê que a mineração é uma atividade de longo prazo, não pode ficar sujeita às oscilações do humor da política e da importância também da qualificação profissional, da transformação da pequena e média mineração realmente sustentável. Obrigada pela sua contribuição. Vamos agora para o nosso colega Otávio de Lima, do Rio Grande do Sul, aqui apresentando a política estadual de mineração. Obrigado, pessoal. Boa tarde a todas e todos aqui presentes, também os colegas que estão em casa assistindo. Gostaria, em nome da SEMA-RS, da secretária Marjorie Kaufmann, saudar a todas as autoridades aqui presentes. Vou primeiro contextualizar o que é mineração no Rio Grande do Sul. Aqui temos um plano, um mapa estratégico do governo, vou passar rapidamente. E aqui os pilares da gestão da SEMA. A SEMA é a Secretaria Estadual de Meio Ambiente e Infraestrutura. Ela é uma fusão da Minas e Energia com o Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável na primeira gestão do governador Eduardo Leite, 2019, e permaneceu agora nesta gestão. Então, no que tange à mineração, temos, além do nosso departamento, o DRHS, que ele outorga o uso da água, o CONSEMA, que ele elabora resoluções e políticas públicas, e também a FEPAM, a figura da nossa colega Andréia aqui, que fiscaliza e emite as licenças, a CRM, Companhia Rio Grandense de Mineração, tem o carro-chefe, o carvão, e nossos parceiros aqui neste evento, o pessoal da Fiergs, muito obrigado pela presença aí, estimas. Então, a SEMA, em 2015, através da Secretaria, na época, de Minas e Energia, ela instituiu o Comitê de Planejamento Mineral do Rio Grande do Sul. Esse comitê teve como objeto principal o Plano Estadual de Mineração, 2016 e 2026.
Então, através do Comergs, foram realizadas diversas reuniões com 8 substâncias, ao qual os subcomitês se reuniam, discutiam sobre elas e deliberavam ao Estado. Do Comergs, tivemos o diagnóstico da mineração volume 1, o sumário executivo, o qual subsidia ainda algumas informações. Na época, claro, era a conjuntura atual, e hoje tivemos algumas atualizações. Dentro desse diagnóstico, temos no capítulo 5, estratégias para a promoção setorial, com 5 macro-objetivos, no qual versa sobre políticas públicas, parcerias, aproximar o governo do setor privado, universidades, etc. Hoje estamos na SEMA, no bojo da Subsecretaria de Infraestrutura, no qual dividimos... tem que passar o slide, por favor. Parou aqui. Pode passar. Então, hoje, dividimos muito as nossas pautas e transversalizamos com o Departamento de Energia na Subsecretaria de Infraestrutura. E, através dessa parceria, elaboramos o diagnóstico setorial do Estado sobre a mineração, volume 2, o qual ele atualiza o volume 1. Dentro da subsecretaria, trabalhamos na tríplice hélice, universidade, empresas e governo, com a pauta fim, nossos principais clientes, né, a sociedade. Sociedade ponta, área fim, e sociedade também o pessoal que produz, né, setor produtivo. Pode passar, por gentileza? Pode passar o slide. Então, no que tange à mineração, nosso departamento, né, tem essa atribuição, e dentro dele desenvolvemos 3 grandes pautas. Aqui temos 2, que é o GT sobre remineralizadores, ao qual está em andamento na 3ª reunião intersetorial, multidisciplinar, com parceria bastante potente com o setor, né, que procura viabilizar a remineralização no Estado, e com as secretarias de Agricultura e também Desenvolvimento Rural. Estamos também na iminência de elaborar o Plano Estadual de Transição Energética Justa, que visa a cadeia do carvão dentro do Estado, região Baixo Jacuí e Campanha, o qual o Estado detém, né, a maior reserva de carvão no Brasil. Então, aqui uns dados sobre a produção mineral no Estado. O Estado tem 45% dos seus municípios com atividade mineral, embora não seja uma atividade principal dentro em solo gaúcho, temos o Estado como o segundo maior em número de minas de pequeno e médio porte, o qual predomina a micro e a pequena, com 22 substâncias minerais, arrecada 31 milhões de CFEM. E o carvão predomina, né, esse recorte, e hoje estamos elaborando uma nota técnica para consultar a fazenda do Estado, aonde é que vai o CFEM. Então, é algo inédito, inclusive, no Estado, porque é importante, até que discutimos hoje, né, na reunião sobre o CFEM. Então, também, né, nesse tocante, o Estado lidera nacionalmente a mineração de carvão, basalto e ametista, onde saem as pedras preciosas. Temos a feira lá de Soledade também, Expo Sol, o qual é um setor bastante pujante nesse minério, mineral, né, no caso. E aqui temos o percentual de processos minerários, o qual predomina agregados da construção civil e minerais industriais. E aqui também gostaria de saudar o pessoal da Gabrita Cindy Britas, que bianualmente fazem, elaboram o Fórum de Mineração de Agregados. Então, projetos de grandes minerações, o Estado teve na iminência de 4 projetos de mineração, sendo que 2 resistem, titânio e fosfato, ambos já quase na licença de instalação. Porém, o Estado tem uma estigma de comunicação, né, sobre a mineração. Tem muitas distorções de informações, essa figura é um exemplo. Também tem organismos que são muito organizados, né, sendo contrários. Porém, como Estado, a gente procura sempre ouvir todas as partes, o setor produtivo, o setor contrário, para que a gente tenha uma convergência
e consiga, né, novos rumos aí prósperos para a mineração. Então, sobre as diretrizes ambientais dentro do Estado, hoje temos também na iminência da conclusão do zoneamento ambiental do Rio Jacuí, que é muito esperado pelo setor, e também do Lago Guaíba. Tivemos bastante evolução no sistema online de licenciamento ambiental e também de licença ambiental por compromisso. Esses avanços, através também das melhorias nas normas, né, nas normativas, resolução CONSEMA, que é o nosso Conselho Estadual de Meio Ambiente, portaria FEPAM e SEMA, também que andam lado a lado, e termos de referências e também o SEMA online de licenciamento. Então, temos aqui o contraste 2016-2022 do tempo que leva os processos, né, a serem analisados, e isso corrobora com o novo Código Ambiental do Estado, que foi instituído em 2020, o qual procura desenvolver o Estado. Né? E o nosso lema na SEMA é proteger para desenvolver. Então, a gente tem que proteger o meio ambiente, também temos que desenvolver o Estado. Então, os setores andam lado a lado. Né? E o Plano Estadual de Mineração passa pela reativação do Comitê de Mineração, hoje com a denominação de Comitê do Patrimônio Mineral do Rio Grande do Sul, justamente para valorizar o setor e buscarmos caminhos, né, seja no executivo, legislativo, para que a gente possa potencializar o que o Estado tem de reserva mineral. E o sumário, diagnóstico volume 1 e 2, eles são subsídios para que a gente possa avançar nessa pauta. E, falando em plano, né, o Estado tem como referência as regionais funcionais de planejamento, no qual balizam as ações do PPA e de qualquer outro plano que o Executivo venha executar. Então, pessoal, agradeço aqui este evento, né, a organização, a Lívia, pelo contato, Bise, na figura também do pessoal da Fiergs. Hoje, humildemente, viemos aqui na condição de aprender, e aprendemos bastante. Então, parabenizo Goiás, parabenizo Minas Gerais, Bahia, Mato Grosso e Pará, logo na sequência, pela reunião também que tivemos hoje pela manhã, e com certeza saio daqui mais bem preparado, e saio daqui com uma missão lá no Estado, que é equalizar com vocês aí, vai ser difícil, mas hoje estamos aqui, somos um Estado emergente entre os gigantes. Então, essa união aqui que foi firmada hoje de manhã vai ajudar bastante o setor a nível nacional e também regional. Então, muito obrigado a todos. Muito obrigado, Otávio. A gente já começa a perceber pelas falas todas as várias convergências, né? Uma delas é claramente a participação social, todos os estados levando essa necessidade de ter um fórum, de ter um comitê, de ter um conselho, essa questão de dar continuidade a esse projeto, que não seja um plano só de papel, a ideia da visão integrada da cadeia produtiva, no sentido de agregar valor aos bens minerais, das parcerias estratégicas, achei muito bonito, Otávio, quando você coloca ali o triângulo envolvendo, né, a sociedade, o governo, as empresas, as universidades, onde está realmente conhecimento, chamar esse conhecimento para ajudar na política pública e vice-versa, e na necessidade de melhor organizar o setor, e eu achei muito interessante, peculiar, assim, essa organização lá, junto ao setor produtivo, junto com o setor que deveria fiscalizar o setor produtivo. Assim, eu gostaria de entender depois um pouco melhor isso. Bom, mas para fechar aqui com chave de ouro, vou chamar meu estado, né? Pará, aí com Poliana representando. Olá, boa tarde a todos. É uma grande satisfação, em nome do governo do Estado do Pará, estar aqui dialogando com esses demais estados e participando. Para o Estado que já fez o plano e que já está em execução, ficou mais difícil para a gente, para ser 10 minutos, mas vamos lá. Pode passar, por favor? Então, no Estado do Pará, nós temos a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Mineração e Energia, que é a secretaria que trabalhou na elaboração do plano de mineração, na implementação atual do plano de mineração. E o que é importante? Hoje, ela teve uma fusão com a parte de energia. E antes, a gente pensava que isso ia ficar complicado, mas não.
porque agora você não tem desenvolvimento nem do setor mineral, nem da sociedade, se você não tiver o componente de energia. E, às vezes, a estrutura que você leva para um grande empreendimento de mineração, ele vai dar a possibilidade de você levar energia de qualidade a alguma comunidade. Pode passar, por favor? Bom, o que eu quero deixar aqui para os... Não tanto, pode voltar um pouquinho. Agora, enfim, a do plano lá, por favor. Isso. Então, nós, em 2014, foi lançado o Plano Estadual de Mineração. Ele foi elaborado com recursos do Ministério das Minas e Energias, baseado com grandes pesquisadores da Universidade Federal do Pará, entre eles a professora Maria Amélia e outros, e já foi construído com os pilares da sustentabilidade. O que é mais importante para ficar aqui para todos? Ele foi elaborado a partir de 13 oficinas, onde se ouviu os formadores de opinião de cada cadeia produtiva mineral no território onde eles estavam. Isso foi muito importante para depois da implementação das políticas públicas. Pode passar, por favor? O plano ele foi baseado em 4 linhas: estímulo à produção, indução, regulação e persuasão. Ou seja, os elementos em que o Estado precisa estar presente na cadeia mineral, seja na regulação, na indução das boas práticas, trazendo a comunidade. Pode passar? E aí, em 2019, nós abraçamos o desafio, porque eu estou falando de mineração na Amazônia, de pegar o nosso planejamento para o setor mineral, que era o plano de mineração, atrelar aos ODSs e promover o desenvolvimento local. Pode passar? Então, nós usamos tudo isso para criar estratégias de aproximação da mineração para o desenvolvimento sustentável, a partir dos ODSs. Pode passar? E aqui, nós elencamos, a partir das ações que foram transformadas em projetos do plano de mineração, isso veio para dentro do governo, através de políticas públicas, através do quê? Do PPA. No PPA, os estados, municípios e a União, eles se comprometem. E ali existem metas para cumprir, com transparência, e atrelamos tudo isso também aos ODSs. Pode passar? Mais um? Outro? Aqui, os demais eu vou deixar, como a apresentação vai ficar disponível, é interessante os estados olharem, vocês olharem, como a gente atrelou o plano de mineração aos ODSs e a metas no PPA. Aqui eu tenho um exemplo. Nós estamos falando de uma ação no PPA que é fomenta o setor de gemas e metais preciosos, uma ação nos ODSs que é trabalho decente e crescimento econômico, como capacitação de áreas de produção de gemas, para formar lapidadores. Antes, eles vendiam essas gemas em saca. Hoje, eles produzem, fazem a lapidação e isso mudou a realidade deles. E ali, introduzindo também mulheres para a produção de joias, mulheres quilombolas, que aí você trabalha com dois componentes. Dois não, digo três. O metal precioso, a floresta, através de cipós e outros elementos da floresta, que pode ser trabalhado na biojoia, e a gema. É um exemplo que você integra tudo isso. Vou mostrar para vocês agora algumas iniciativas do governo do Estado para esse novo modelo de desenvolvimento. Um é o Espaço São José Liberto, que é mantido com recursos da mineração, tributos da mineração. Esse é um espaço onde você trabalha com a visibilidade do setor de gemas e joias com design amazônico, além do artesanato mineral. Pode passar? Aqui nós atrelamos duas cadeias produtivas extremamente importantes para o Pará. Nós já somos o maior produtor de cacau do Brasil. Temos ouro, temos prata, uma refinaria em breve. E aqui joias. Joias feitas com tecnologia que você metaliza uma folha de cacau e transforma num colar. E digo mais, essas joias foram feitas para uma rota turística do cacau, e elas têm cheiro de chocolate. Em agosto, vocês estão todos convidados para ver isso de perto lá no Pará. Pode passar? Bom, outra iniciativa do governo são as políticas de incentivos fiscais.
que funciona como para induzir ou atrair investidores para verticalização mineral, já com o componente de descarbonização. Ou seja, você apresenta um projeto que vai ser analisado na comissão e que você já tem no projeto itens em que você vai reduzir a sua pegada de carbono no processo produtivo. Mas o incentivo já é para a cadeia de transformação mineral e não de extrativa. Pode passar? Outras contribuições. Aqui, a partir de toda uma movimentação da iniciativa privada e governo, em breve nós teremos a primeira refinaria de ouro de toda a Amazônia, criando também uma rede de valores. A gente sabe que a cadeia do ouro é complexa, então é importante toda a rastreabilidade que está sendo prevista, além do selo, para que tudo que venha para a refinaria venha de origem lícita, respeite o meio ambiente, a sociedade onde está e mais. A tecnologia que vai ser usada na refinaria, ela vai poder reaproveitar outros itens que outras cadeias produtivas, como a do cobre e tudo, não teria, digamos assim, no momento, como obter esses elementos. E aí nós vamos poder também produzir prata no Pará. Pode passar? Outra iniciativa que já está bem avançada é o TecnoRed, que é a primeira planta industrial de guza verde, que será implantada no Distrito Industrial de Marabá. Já está em fase bem avançada, deve começar a operar em 2024, e com uma grande vantagem. Por que é guza verde? Não se usa coque, se usa biomassa. Pode passar? Na mesma região, atrelado a isso, nós temos o projeto da Searia de Tarugos. Nessa região, nós já produzimos aço. Um aço diferente, porque 50% da matéria-prima do aço que é produzido no Pará vem da sucata. Então, se recolhe sucata no estado do Pará, Tocantins, Maranhão, Goiás, de repente, e é transformado em aço. A partir daí, vai ter a ampliação até chegar na Searia de Tarugos. E ela vai ser alimentada pelo ferro guza verde do TecnoRed, reduzindo extremamente a pegada de carbono na cadeia do aço e criando um selo de um aço único na Amazônia e no mundo. Pode passar? Bom, aqui, trabalhando a lógica dos ODS e trazendo os novos investimentos. É a implantação de uma futura fábrica de cimento, também já sem o coque, reduzindo a carga poluente. E, além disso, lembra que nós estamos falando dos ODS? Você não melhora a habitação se você não tiver insumos para a construção civil. Pode passar? Essa aqui já é uma fábrica que está em funcionamento. Ela recebe incentivos fiscais do Estado do Pará, trabalha como fonte de energia biomassa e gera emprego e renda para a região. Pode passar. Aqui nós temos também outra empresa incentivada que produz fertilizante mineral, também usa biomassa, nada de coque na sua produção, o que você também reduz a questão da pegada de carbono, além de gerar insumos para a agricultura. Pode levar? Pode passar? Aqui é um projeto muito interessante, que é o projeto do extensionismo mineral, que trabalha com a verticalização da cadeia da cerâmica vermelha. E observem, nós temos políticas públicas para grandes investimentos, médio e pequenos. E, mais uma vez, não se tem, se avança na construção civil, na qualidade de vida da população, se você não tem insumos. Você precisa de telhas, tijolos, enfim. Aqui já é um exemplo da governança e responsabilidade do Estado. Quando o Estado implementa, em 2020, a Lei Complementar 133, o que isso significa? 20% da cota parte da CEFEM do Estado do Pará é destinado à pesquisa. É feito através de editais na Secretaria de Ciência e Tecnologia. Somos o primeiro Estado a implementar, por lei, que uma parte da CEFEM seja aplicada à ciência, à tecnologia, à diversificação econômica. Pode passar?
Aqui são os acordos de cooperação para nós termos uma gestão compartilhada e forte, juntando o governo federal, através da ANM, e municípios mineradores. Aqui é um exemplo. Primeiro, eu quero citar uma fala que foi do Luiz Maurício na abertura, que é da Associação das de Empresas de Pesquisas Minerais. Ele disse o seguinte: a mineração pode e deve fazer mais. Eu trouxe aqui um exemplo. Volta mais um aí, por favor. Aqui. As usinas da paz. O que significa esse projeto? É um projeto que está numa região onde não tem mineração. É um projeto que foi construído por empresas de mineração. São empresas de mineração que constroem esse equipamento público, entregam para o Estado, e o Estado oferece para a comunidade 80 serviços, sem custos. Pode passar, por favor? Aqui nós já temos, a partir de 15 dias, esse número de usinas já vai estar defasado, nós já vamos estar aí com 13 usinas, mas, por enquanto, operando, nós temos 10. São 80 serviços gratuitos oferecidos, que vai da criança, adolescente, jovem, adulto e idoso. Você tem a criança que vai fazer balé, você tem a mulher que aprende novas, enfim, inclusão produtiva, com capacitação, você tem biblioteca, você tem esporte, tudo aí dentro. Pode passar? Aqui são alguns exemplos do que é trabalhado lá, inclusão digital, aprender novas línguas. Mês passado, nós tivemos a visita do prefeito de Fort-France, que é a capital da Martinica, para ver o modelo. Tivemos visitas de outros estados. Todos os estados que, em agosto, estiverem no Pará, a gente se compromete em levar para conhecer o projeto. Aqui, inclusão produtiva, onde você pega, por exemplo, aqui é a indústria têxtil do Pará, que aí lá ela disponibiliza matéria-prima e capacita as mulheres para inclusão produtiva. Então, esse é um exemplo que a mineração pode fazer mais. Eu quero aproveitar, convidar vocês para a Exposibran, que é uma das maiores feiras de mineração da América Latina, que ocorrerá no mês que vem em Belém. Então, espero vê-los lá. Pode passar. E muito obrigada. Obrigada, Poliana. Quando a gente considera aqui todos os sotaques, né, do Rio Grande do Sul, do Pará, Mato Grosso, Bahia, a gente vê o nosso Brasil mineral, né, Chico? Diferentes sotaques, o que nos une um país tão diverso, tão... nós temos uma língua em comum, embora tendo sotaques diferentes. Então, eu fiquei muito honrada de estar coordenando essa mesa com um time tão disciplinado que vamos fechar o nosso horário. E, para encerrar, eu agradeço primeiro a participação de todos vocês, parabéns, as apresentações vão ficar disponíveis. E gostaria de chamar o Chico Alves, que é o diretor da Brasil Mineral, para encerrar. Então, esse não só essa mesa que encerra o encontro, mas o encontro em si. Então, Chico, a palavra é sua aqui. Muito obrigado. Obrigado. Parabéns pelo excelente painel, Maria Amélia. Parabéns aos participantes dos estados. Isso mostra que estamos evoluindo muito bem e no bom sentido. Em nome da Brasil Mineral, da BPM, do CIEG, da FIEG, da ADIMBE e das demais entidades que nos apoiam neste evento, nós gostaríamos de encerrar este encontro, agradecendo também aos nossos patrocinadores, a Fênix DTVM, Geosol, Metso, SGB, CPRM, e principalmente às dezenas de palestrantes que participaram neste evento, que abrilhantaram esse evento. Nós tentamos trazer um conteúdo que fosse relevante para o setor. O evento atraiu muita gente. Nós tivemos cerca de 1.000 inscritos, o que é
para um evento do setor e desta natureza, um número bastante expressivo, além dos que nos assistem remotamente através da página da Brasil Mineral no YouTube. E agradecer principalmente a presença de todos vocês, porque sem plateia não há palco e sem palco não há artista. Muito obrigado a todos e bom retorno.